Aí hoje eu botei fogo na fornalha. E hoje tá tão frio que hoje eu vou acender a lareira. Olha só a névoa. Eita, nós, hoje já tá branco. Olha só a névoa. Rangola, rangolino estão por aqui. A neve que tá aqui. Hoje tá fazendo em mais ou menos uns 15 graus. Aqui, exatamente. E aqui eu tô de olho aqui que semana passada, uns 15 dias atrás, eu saí aqui no mato e encontrei uma raposa. Então a raposa tá vindo caiar as galinhas. A gente solta elas aqui de tardezinha já pra noite, que elas ficam pouco tempo no mato e já volta pra casa pra dormir. Aí, ó. Olha só a névoa lá passando, ó. Que lindo. Show. Que bicho que tá ali. O pitbull. O pitbull tá latindo ali. Sem vergonha, tá cortando as palmas. É um boi, é? É um boi, por acaso? Pitbull. É um pitbull. Vem cá, jubileu. Vem cá, jubileu. É jubileuzinho. Umas mudas de palma boa aqui, ó. Isso aqui é a herança do meu pai. Plantou esse pezinho de palma aqui. Tá aí, é bonito, hein? Lindo, lindo. Mamão que come os passarinhos. Só liga, aqui tem um... Olha que coisa linda aqui. Uma abóbora. Abóbora. Que é a herança do meu pai também, isso aqui, ó. É, tamanhozinho do cachicho. Outro aqui, ó. Cachixi. Cachixi. Isso aqui é o que? Tem um cachixi grande aqui, ó. E só alegria. Vida no mato. Coisa boa. A parede desse garrotinho ali morreu. E o clima tá aqui, tá assim desse jeito, ó. A névoa gelada. Eu vou embora acender a arareira.